Bom dia a todos aí do canal. Vou passar uma experiência que aconteceu comigo aqui. De repente, você que tem aí um Peugeot 206, 207, todos da categoria aí, SW, Escapade. O que aconteceu comigo aqui? Quando, vamos supor, se o teu carro, de repente, vamos supor, você passa num buraco ou numa lombada, num quebra-mola, e nota que faz um toc, toda hora, entendeu? Vamos supor, passou em um lugar com regularidade no asfalto, ou de repente buraco, aí fica dando aquele estalo aqui na dianteira, na suspensão. Passar para você aqui um dos sintomas que com certeza pode ter tudo a ver. Isso aqui, ó, chama bieleta, ó. Essa bieleta ela é presa aqui no amortecedor, tá vendo? Na base do amortecedor, e ela é presa ali, ó, na barra, aqui, ó, na barra estabilizadora do carro, tá? Então, ou seja, isso aqui tem união lá com o outro amortecedor do outro lado. Então, o que acontece? Com o desgaste dessa peça aqui, ó, ela começa a fazer um toque-toque, certo? Vamos supor, aqui, ó, tem um joelho articulado, ó, olha ali, ó, tá vendo? Vou trocar isso aqui, ó, tá vendo? Ali, ó, ali, ó, vou tentar focar aqui. A luminosidade aqui não tá muito boa. Então, o que acontece aqui é o seguinte: com o desgaste disso aqui, ó, conforme entra no graxa, areia, tá vendo? Ali tem um rolamento, que é uma espécie de um joelho, tem uma rótula ali, ó. Aí, o que acontece aqui, ó? Quando você passa num buraco, o carro faz esse movimento aqui, automaticamente, isso aqui com folga, ele começa a bater ali dentro, ó. Olha, ali tem uma esfera ali, ó, ela vai batendo. Aí ela fica toque, fica tipo assim, ó. Então, o que é? Você tem que substituir a bieleta ali, ó. Agora deu pra pegar legal, tá vendo ali o joelho? Olha lá, ó. Você tem que substituir essa peça. E como que você descobre que é essa peça que tá fazendo barulho? Porque tem várias outras peças aqui no conjunto aqui da suspensão. É simples. Com o carro no chão mesmo, você desengrena ele, tá? Mas cuidado, deixa no lugar plano. E balança o carro, tá? Balança. E no molejo do carro, ele balançar assim, você vai balançar ele, pega ali perto da porta, ali na coluna ali, e dá aquele movimento para cima. Se ficar toque, com certeza é isso aqui, ó, vai ficar fazendo esse barulho, tá ok? Então, para substituir isso aqui é simples demais, tá? Ó, a única coisa que você precisa fazer, ó, vendo aqui, ó, colocar aqui para você ter uma ideia, ó. A única coisa que você precisa fazer é colocar o carro, levantar o carro com um toco, tá? Tem que ser dos dois lados, tá? Pra quê? Porque você levantando dos dois lados, essa barra aqui fica liberada, tá vendo? Então, ou seja, porque se você levantar somente do lado de lá, do lado de cá, o carro vai ficar pesado, né? Ele vai ficar desnivelado, de forma que ele vai estar apoiado do outro lado lá, aí vai forçar a barra, essa barra aqui, fazendo pressão aqui na bieleta, aí você não consegue estar removendo aqui, ó, tá ok, ó? Então, para você remover isso aqui assim, ó, de boa, com a mão, ó, quer ver, ó, ali, ó, para você estar removendo aqui, ó, tá vendo? Isso é porque tá virado aqui a suspensão. Para você estar removendo isso aqui de boa, com a mão assim, ó, é simples, é só largar o carro nivelado no toco, tá ok? E para retirar isso aqui, ó, é mais simples ainda, ó. Vou mostrar para você. A única coisa que você vai precisar é de duas chaves, ó. É uma Torque 30, tá? Ó, que é essa aqui, e uma 16 de estria, tá? Ali, ó, 16. Para quê? A 16 é para pegar a porca, certo? Que vai pegar aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Essa aqui é a porca, ó. Pega a chave 16, ó. Vou colocar aqui para você. Pera aí. Certo, ó. Então você vai precisar da chave 16 para soltar essa porca aqui, certo? E dessa chave Torque 30 para isso aqui, ó. Olha lá. Tá vendo, ó? Olha lá, encaixou. Para que essa chave? Essa chave é para segurar o parafuso ali, tá vendo, ó? Ela segura esse parafuso para que você usa de chave 16 aqui, ó, para torcer e tirar essa porca, tá? Então, sem isso aqui não adianta, porque sem essa chave de torque não adianta, porque quando você ficar rodando essa porca aqui, vai rodar todo o parafuso, porque o parafuso do outro lado ali, ó, quer ver, ó, o parafuso do outro lado, lá, é articulado, é o joelho, não tem como você segurar aqui. Então você segura aqui com a chave, certo? Com essa chave aqui, e usa 16 aqui, ó, de estria, tá? Para poder estar removendo aqui a porca. Então isso se aplica aqui, tá? Para tirar dali. E para remover ali embaixo também, aqui é a mesma coisa, ó. Vou tentar pegar aqui, ó, para mostrar para você, ó. Pera aí, né? Ali, ó. Tá vendo? É a mesma situação.
everywhere, fruits are here.